Tu vai pra onde assim, hein, Júnior? Vai pra onde? Calma, calma da lua. Eu vou ali só comprar um pãozinho. Oxi, pra pão só. Oh. Oxi, e tu veio por ali, por trás da casa, por quê, Júnior? Como se tivesse escondendo, hein? Oxi, escondendo que nada. É porque eu saí por ali, que eu fui olhar um negócio ali na pia, ali por fora. E já saí pra ali, eu vou comprar um pãozinho ali. Agora, o que tá que tu tá fazendo aqui mesmo, hein? Eu vim aqui tomar um arzinho. Aí eu olho, sai tu por ali. Isso é meio estranho, viu, Júnior? Todo escondidinho, saindo ali de trás. Tá estranho, Júnior. É frescura, pai, frescura. Eu só vou ali comprar um pãozinho, quentinho, do jeito que você gosta. E volto já, viu? Volto já. Então, ó, relaxa. Eu volto já. É muito bom você voltar já, viu, Júnior? Senão eu que vou atrás de você, viu?